Eu fui a produtora executiva no projeto do Carlos. E a produção executiva, ela tá literalmente ligada na produção desse evento, né? Desse dia de gravação, da equipe que vai trabalhar no projeto, no tempo que nós vamos gastar para montagem, para gravação de cada faixa, constante interação com o artista, desde a pré-produção até a pós. Então, eu tô conversando com o Carlos desde o início desse projeto, né, desse processo. E creio que o maior desafio para nós foi gravar em tão pouco tempo um número grande de faixas, né? Foram 3 dias de gravação pelas manhãs, sessões que duraram até 5 horas, mais ou menos assim. E nós conseguimos articular bem o tempo, né, para cada faixa ser gravada, e conseguimos aí atender o pedido do Carlos de gravar todas as faixas que ele queria gravar no estúdio. E um outro grande desafio foi entender o lírio enquanto um instrumento, né? Porque é um violão não convencional, é um violão que foi projetado pelo Carlos. Então, tipo, o professor Zé Pires ajudou muito a gente na construção dessa gravação, a entender o instrumento acusticamente falando, né? Para que nós pudéssemos tirar realmente um bom som desse violão. E eu creio que nós fomos felizes nesse objetivo, né? Conseguimos tanto gravar todas as faixas que ele queria, como também tirar um som muito bom de violão do instrumento. E isso vai poder ser conferido assim que os álbuns saírem.